Lando Norris foi o mais rápido nos treinos livres, vamos falar sobre os principais dados agora. Olá amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci. Antes de falarmos dos dados específicos dos treinos livres da Holanda, devo dizer que foi confirmado pela Red Bull que Daniel Ricciardo fraturou a mão esquerda e não vai correr na Holanda e provavelmente nem corra na próxima corrida também. O australiano será substituído pelo Liam Lawson, que terá a oportunidade de mostrar serviço, por mais que todos esperem dele uma corrida abaixo do Tsunoda, muito abaixo, porque ele não está ali andando com esse carro sempre, não é um cara que já tem experiência grande em carros de Fórmula 1, então necessariamente ele deve ficar atrás. O cirurgião de Ricciardo será o mesmo do Stroll, pelo menos é o que está sendo falado até o momento, deve ter pego ali o contato com o Stroll para poder fazer mais rápido possível essa cirurgia e também a recuperação ser boa, lembrando que o Stroll ainda não está 100%, o que mostra que lesão na região do punho ou até mesmo da mão demora bastante para cicatrizar, para você voltar a ter os movimentos normais, então fica esse desejo de boa sorte para o Daniel Ricciardo, para que ele tenha uma boa recuperação e também boa sorte para o Liam Lawson, que fará sua estreia. Também devo dizer que tivemos o vídeo do Drugovich sendo muito bem ventilado na Sauber no ano que vem, que atualmente é Alfa Romeo. Dá uma olhada se você não assistiu para entender o que está acontecendo, seria no lugar do Joe. Agora vamos falar de treinos livres do Grande Prêmio da Holanda. Tivemos Lando Norris liderando, a McLaren deu um salto de qualidade nas últimas provas, nós sabemos disso, mas não quer dizer que a McLaren seja a favorita para vencer o Grande Prêmio. Vamos começar com um gráfico do seguinte, aqui nós temos o período em aceleração máxima. A Red Bull é o melhor carro, você vê que ele passa mais tempo em aceleração máxima, enquanto a Ferrari foi a pior, só que aqui nós temos que colocar um parênteses. Provavelmente esse dado da Ferrari se deve ao fato de estarem fazendo ali testes distintos, inclusive é o que o Frederic Vasseur disse para a imprensa, que eles estavam fazendo vários testes e esperam um dia melhor amanhã em termos de resultado final. Já os pilotos da Ferrari foram por um outro lado, falaram que não foi um bom dia, então quem que tá blefando, o Frederic Vasseur ou os pilotos? A gente vai ter que esperar para ver, mas dificilmente a Ferrari é a pior equipe em termos de aceleração plena. Temos também um comparativo direto entre a volta mais rápida do Norris com a do Verstappen e foram voltas praticamente equivalentes, basicamente a mesma coisa. Você vê que eles andaram muito próximos, isso é muito legal de ver, porque nos dá um vislumbre do que pode ser esse qualifying da Holanda. Quem sabe a McLaren não chega tendo algum tipo de ameaça para a Red Bull. Lembrando que treino livre não é conclusivo, é no máximo indicativo, nós podemos tirar alguns aprendizados deles, mas não significa que o resultado do treino livre necessariamente vai ser o que vai acontecer no treino classificatório ou na corrida. Na velocidade máxima, a Haas foi a melhor equipe, com a AlphaTauri ficando como a pior, uma diferença de 10 km você vê entre as duas pontas. A Mercedes, aparentemente com os dados do TL1 e do TL2, é uma equipe que está com muito arrasto aerodinâmico, vamos ter que esperar para ver como que está se comportando essa Mercedes. Mas o que você quer saber é ritmo de corrida, então é o que eu trago para você agora. Você confere, por exemplo, que o ritmo de corrida da Mercedes com os pneus médios foi muito forte, mas a Red Bull ainda é a equipe a ser batida tanto nos macios quanto nos médios. Uma equipe que talvez tenha surpreendido muitas pessoas é a Williams, porque conseguiu fazer tempos muito bons e aparentemente teve um ritmo de corrida forte se considerar meio de pelotão. Não estou falando que a Williams vai brigar com o Red Bull, não. Estou falando Williams meio de pelotão. É uma equipe que surpreendeu. Haas, AlphaTauri e Alfa Romeo ficaram muito atrás e tem sido uma constante nessa temporada essas equipes no ritmo de corrida muito fraco. Então eu acho que nós vamos ter isso novamente no Grande Prêmio da Holanda, não me surpreende esse dado. Nessa tabela do Fórmula 1, feita pelo Tony, você confere lá embaixo na esquerda qual foi a média em termos de compostos para cada um. O Verstappen foi o mais rápido de macios, fazendo aí mais rápido que Norris, que Gasly, e as Ferraris ficaram muito para baixo de macios, lembrando que aparentemente a Ferrari fez um programa diferente. Já nos médios, a Mercedes esteve muito forte com o Lewis Hamilton, também dando para a gente esse indicativo de que o ritmo de corrida está legal mesmo com os médios. Os macios geralmente não são utilizados. E com pneus duros só tivemos informações mais detalhadas de Ocon e Alonso, inclusive andaram muito próximos de duros, Alpine e Aston Martin. Mas se você acha que o vídeo termina por aqui, está muito enganado porque temos também os upgrades das equipes,
começando com a Mercedes. A equipe alemã trouxe atualização no assoalho, no sidepod e na asa de feixe. Inclusive, está aparecendo para você aí agora a modificação da Mercedes, sendo a parte de cima, a imagem de cima, o novo assoalho. Tem uma leve modificação nessa, vamos dizer, terceira parte, nessa terceira entrada, vamos assim chamar, do assoalho. E o assoalho é muito importante, essa região em si fica logo abaixo do sidepod, que recebe muita pressão e era o local onde estava trazendo muito problema para a Mercedes com o sidepod zero. Então é uma atualização de assoalho já visando 2024, inclusive. A McLaren tem atualização na asa traseira e na asa de feixe. Inclusive temos a imagem da asa traseira da McLaren, a nova é a de cima, você vê claramente que há uma diferença grande nessa parte lateral da asa traseira. Faz parte daquele pacote que a McLaren está trazendo de atualizações de algumas provas e espera-se um ganho também considerável, por mais que o carro ainda seja difícil de pilotar de acordo com o Lando Norris. Mas é uma mudança de filosofia radical, conforme está escrito até na própria imagem do Fórmula Data Analysis, e vamos torcer para que dê certo, porque mais equipes lá na frente é sempre muito legal e é bom para o esporte. A Aston Martin tem um grande pacote de atualizações no assoalho e também mudou o difusor. Uma modificação grande no assoalho significa que a equipe pode sim começar a andar um pouco mais. O pessoal até reparou que o Alonso deu um sinal de vida no primeiro treino livre. Quem sabe a Aston Martin volte a brigar mais consistentemente ali na frente. Vamos torcer para que isso aconteça. Seria muito bom a Aston voltar a estar lá em cima, corrigindo alguns errinhos que tiveram com o desenvolvimento. A Haas teve atualização na asa dianteira, no nariz do carro e também no duto traseiro. Inclusive, nós temos uma leve imagem da asa dianteira com a mudança apontada pela mãozinha. Talvez o ângulo tenha mudado, nós não temos um comparativo direto com o anterior. A AlphaTauri tem uma atualização no endplate da asa traseira, na parte lateral da asa traseira, e a Red Bull tem uma atualização na asa de feixe. Essas são as seis equipes que atualizaram seus carros para o Grande Prêmio da Holanda. Então, em ritmo de corrida, a Red Bull continua sendo mais forte, principalmente com o pneu mais macio, mas nós temos algumas equipes mostrando um sinal interessante de que vem para a briga, que são Mercedes e McLaren. A gente vai ficar aguardando para ver se isso vai se concretizar mesmo. Atenção, membros! Você amanhã estará comigo, provavelmente, tanto no terceiro treino livre quanto no Qualifying. Não esqueça de fazer o seu Fantasy e entra lá no Discord para a gente estar junto. Não esqueça de fazer a integração com o YouTube, de acordo com o que tem o nosso tutorialzinho lá. E se você quer comprar jogos mais baratos e gift cards, tem a Instant Gaming pelo link do canal, você ajuda o canal e economiza uma grana. Tem vários jogos em promoção, inclusive agora o Starfield que está chegando aí, o grande jogo que o pessoal está esperando. Mas tem também o novo FIFA, tem Fórmula 1, tem vários jogos interessantes com um preço bem legal. É isso, diz aí a sua opinião, a sua expectativa para a corrida. Um grande abraço, valeu e falou!